Estou aqui para mostrar a atualização da nova Ilha Celestial. Eu ainda não joguei, então vamos ver aqui como é que é. Se funcionar. Coloquei o DJ, né? DJ Otili. O rei. Vamos ver aqui. Objetos voadores não identificados não são as únicas coisas que caem no céu hoje em dia. Os diálogos também são. Para comemorar o lançamento da Ilha Celestial, que são presentes para você. Você não precisa. Muito bem, vamos. Isso. Foi adicionada logo hoje. Bem-vindo aí, filho. Bem-vindos à Ilha Celestial. Esta ilha foi criada quando um misterioso objeto dos tempos antigos caiu do céu e aterrissou. E é onde você pode analisar ovos de monstros de outras ilhas para reviver os celestiais. Visite o menor ajuda para saber como preencher as coisas. Bom, parece que é tipo o Kaixoblin. Ah, olha só, é o Starhand da Dawnfire. Parece que... Meu Deus, tem um bicho aqui. Eu vi um bicho aqui. Olha lá. Assim, parece que o Starhand de Dawnfire colidiu com o Colosso, né? Aqui. Com rolhas nas orelhas. Enfim, vamos ver aqui. Corte do pause. Aqui. Esta ilha foi criada... Os celestiais dormindo estão disponíveis na seção de ovos. Não. Eles não requerem incubação e podem ser colocados diretamente na ilha celestial. Tipo o Kaixoblin. Depois do processo de criação, você pode energizar o ovo dentro de um celestial dormente para devolver-lhe a magia da vida e revivê-lo. Se mais um celestial requer o ovo que você criou, você pode escolher qual monstro que o ovo será energizado. Você pode colocar decorações na ilha celestial. No entanto, instalações não podem ser colocadas na ilha celestial. Os monstros da Ilha Celestial não podem ser colocados na Ilha de Ouro devido aos conflitos com as regras da magia dimensional. Lá a ilha, né? Aqui, ó, Dawnfire. Os Celestiais são seres antigos de origem cósmica que vinham em Hand das Estrelas, o Starhand. O ponto de ligação entre as energias das constelações e o mundo dos monstros abaixo. Para ver mais desses monstros, baixe o jogo do prêmio que é o Mais Sangue Monstros, Dawnfire. Vamos ver aqui os celestiais. Uau! Atmófago, galerinho, conecraca, frugote, tartambor. Nossa, é de diamante. Véi, diamante. Por isso que falou que ia precisar. Bom, mas está em promoção, então compre antes que acaba. 14 dias, eu acho que quando eu postar esse vídeo vai estar mais ou menos 10 dias. Enfim, compra antes que acaba. Enfim, esse foi o vídeo. Enfim, este foi o vídeo, espero que tenham gostado e falou! Dá o like!